Oi, gente, tudo bem, meus amores? Tô de volta e no vídeo de hoje eu trouxe para vocês passo a passo de progressiva. Sim, eu vou fazer a progressiva no cabelo da minha irmã e eu vou utilizar a progressiva On Step de Rubelita. Progressiva maravilhosa. Ela é cruelty free, sem formol, orgânica, compatível com todas as químicas, inclusive com o Enê, tá? É uma progressiva que alinha, trata e hidrata o seu cabelo, porque ela tem a tecnologia ATH da Rubelita, uma tecnologia aí que dá um resultado maravilhoso. Ela alisa o teu cabelo e desde a primeira lavagem pós-progressiva você já tem um liso 100% saudável, um liso natural. Ela é zero formol. O ácido que alisa nela é o ácido lático. E ela ainda tem o óleo de abacate, que é super nutritivo e dá muito brilho para o cabelo. E também tem o colágeno, que é super reconstrutor aí e deixa um fio super bonito. E o cabelo da minha irmã é um pouco mais crespo e mais fino, então é um cabelo que você tem que tomar cuidado com qual progressivo usar, porque se for muito forte pode quebrar. Então vamos lá para o passo a passo. Lembrando que já tem passo a passo dessa progressiva no meu cabelinho, eu fiz, acho que foi mês passado. Fala para lavar os cabelos com shampoo de limpeza profunda e retirar qualquer resíduo que possa prejudicar a ação do produto na fibra capilar. A Rubelita tem a progressiva, mas ela também tem o shampoo anti-resíduo, então nada melhor do que você lavar com ele. Então eu lavei por 3 vezes com esse shampoo aqui e ele abriu bem a escama do cabelo, tá? Ele promove uma limpeza suave, sem danificar, sem deixar aquele fio gritando. Aí eu vou mostrar agora o cabelo dela para vocês. Então aqui, ó, vem falando que depois que você lavar com shampoo, você vai secar 80% desse cabelo. E aí você já vai vir aplicando a um step. Você aplica da raiz às pontas, se for um cabelo totalmente virgem. Agora, se for um cabelo que já tem progressiva, não. Você só vai aplicar na raiz do cabelo, só onde você vê que o cabelo tá crespo, onde você vê que o cabelo tá cacheado. Depois de aplicar, você vai fazer o tempo de pausa de 50 minutos para o cabelo mais fino, 60 minutos para o cabelo mais grosso. Aí depois disso, você vai enxaguar o produto, tá? Em água corrente e vai escovar e pranchar. Então, eu já sequei, depois que eu enxaguei o cabelo, eu já dei uma secada no cabelo dela. E aí agora eu já vou mostrar para vocês agora quando eu for aplicar a chapinha. O resultado já é esse daí, um cabelo extremamente brilhoso. É incrível como a On Step da Rubelita te dá um brilho muito bonito pro seu cabelo. Eu super indico, tá, meninas? Ela ficou apaixonada, todo mundo lá de casa, minhas irmãs, minha mãe ficaram utilizando. Compraram os produtos da Rubelita porque realmente o resultado foi bom. Todas elas utilizaram os meus produtos e ficaram fã da Rubelita. Então, se você quiser comprar essa progressiva ou qualquer produto de Rubelita, utilize o nosso cupom Andreia Monteiro 10 e ganhe 10% de desconto na sua comprinha em qualquer produto do site. Lembrando, gente, que o site está em promoção, então todos os produtos estão mais baratos, vão lá conferir.
E eu vou deixar o link dessa progressiva aqui embaixo para vocês irem lá, tá bom? Então é isso, eu fico por aqui, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Comenta aqui embaixo se você já testou essa progressiva de rubelita, One Step, se você tá curiosa para testar. E eu fico por aqui, avalie o vídeo deixando seu like, não custa nada, isso ajuda muito o canal, tá bom? Fiquem com Deus, um beijo grande, tchau, tchau e até o próximo vídeo. Thank you.